de cá e de lá, dos dois lados. Esse aqui apresentou, como é que tá passando? Esse aqui apresentou o barulho. Aí o que eu fiz? Eu fui, peguei, balancei a roda, tava realmente o barulho aqui. Aí eu fui, levei no mecânico, aí ele identificou, o mecânico a princípio ele condenou a trizeta, só que não era a trizeta. Aí ele foi, olhou tudinho, falei que era desse lado aqui. Aí ele foi, identificou que era a porca do terminal de direção, desse lado de cá, que tava fazendo barulho. Ele trocou, acabou o barulho. Então não é trizeta e nem o amortecedor.